Eu sou a Aninha. E eu sou a Mami. E hoje a gente tá aqui no Sobreviva ao Pac-Man. Isso mesmo. Aninha, nós precisamos pegar todas essas bolinhas, que é a pontuação. E também temos que sobreviver a quem? O pessoal ainda nem viu. O Pac-Man tá ali, galera. Olha ali. E tem várias bolinhas de Pac-Man. Vamos lá ver. Vamos de longe, né? Pelo amor de Deus, a gente não quer ali, ó. Aqui, ali, ó. Estão correndo atrás de uma mesma menininha. Tadinha dela. Gente, e eles comem tudo que eles vêm pela frente. Todas as bolinhas, as... não dá pra pegar essa bolinha, por quê? Oh my God. Vamos lá, Aninha. Ai, que susto. A gente tá indo pra outro mapa? Sim. Oh my God. Sim. Novo mapa, galera. Vamos bora. Ver. Bora, estamos chegando! A gente ai, tá você já caiu no meio de dois Pac-Man! Olha isso, tanto que morreu! O pessoal já caiu direto na boca dele! Ai, com essas... Ali, cuidado! As árvores estão gigantes, aí é mais difícil pra gente ver! Aquele mapa tava mais fácil! É, mas esse, Mamis, ó, dá pra se esconder, né? Aqui, é, ó, só que ele, você esqueceu... Só que o problema é, ele quebra as árvores. Ele quebra e deixa ele, cair. Ele quebra, ele come. Cuidado, ele... Aí, ai, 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 acho que ele veio atrás de você. Quero ver se ele quebra essa árvore. Não, tá. Não. Tá, ele quebra. Aninha, corre! Socorro. Ele tá te dando hit! Morri, olha meu rosto. Eu ainda feliz da vida. Que feio, o Pac-Man te comeu! Tá, voltamos. Tivemos uma chance de sobreviver. Ah, ah. O menino morreu! Como? Ela caiu da árvore? Ela caiu... Eu acho que ela quebrou a perninha. Que isso? Mames, eu acho que as bolinhas azuis valem mais. Onde que tem bolinha azul que eu nem vi? Tinha umas ali, ó. Ai, meu Deus, vamos procurar. Lá, rápido! Não, ali é o Pac-Man, mãe. Não, mas por que a pessoa comprou a proteção? Eu acho que proteção. É. Proteção? É, tipo, daí o Pac-Man não pode comer ele. Claro que pode. Eu olha acho aqui que... o nosso ponto de fuga. Que máximo, é verdade. Você... Olha lá. Eu tô vendo o Pac-Man, Aninha. Corre, pega a bolinha que tá acabando as bolinhas. Não dá pra subir lá embaixo. Oh my God, aí, vai. Peraí, eu tô vendo, eles estão destruindo todas as árvores. Olha aqui, tem uma bolinha aqui, ó, na sua direita. Aqui, vamos. Olha só, olha a cabeça dele. Aninha, aqui é uma aqui. Bolinha azul. Boa. Caraca, vale 100. Conseguimos, e as outras valem só 20 pontos. É muita coisa. Ali, ali, vai correndo. Ah, pegou. Caraca, olha essa árvore. Vamos, vai. Olha o tantinho de banana que tem aqui. Por que que tem banana aqui? Ah! Uma armadilha do Pac-Man. É verdade, nossa, foi por pouco. Ai, graças a Deus. Bora pra outro mapa. Agora muda toda a pontuação. Ui. E muda o mapa. Vamos indo. Chegando no Void, peraí, será que é esse chegando mapa chegando no Void, nós continuamos no Void. O mapa invertido. Caímos, que legal. Olha aqui, mãe. Nossa, fiquei até tonta. Nossa, pega, você chegou já na bolinha azul. Que sorte. Dois Pac-Man. Olha os dois palhaços que saíram de dentro do circo. Dois Pac-Man, gente, de uma vez só. Então, o nosso objetivo é pegar bolinhas amarelas que valem 20 pontos e bolinhas azuis que valem 100 pontos. Eu quero ver uma coisa. Olha aqui. Aqui, será que dá pra comprar coisa com nossa pontuação? Eu acho que não. Vamos ver. Ah, é Robux! Por que que tudo nesse Roblox é de legal, é de Robux? É nada, a gente tá se divertindo aqui e não precisa gastar. Uhul! Ô, moça! Oh, empresta a sua mola. Oh, é! Oh, por que ela corre tão rápido? É ela tá com a mola. Eu vou ficar aqui, ó. Alguém quer? Quer ser comida? É. Sai daí, menina. Você vai levar um hit. Quem quer ser comida, fica lá dentro. É, daí já tá na barraquinha de comida. Olha o escargador. Claro que não. Escargador morre. Olha aqui, uma lojinha. Quem quer? Quem quer comer uma carninha de Aninha? Eu sou um pouco baixinha, igual a mamãe na vida real. Quer? O quê?
mãe. Ah, sim, claro. Vamos, gente, bora lá. Nós temos que sobreviver e vencer o Pac-Man. É, ai, vai, Aninha. Ah, eu já sei porque eles estão bravos. Ah. Eu tenho uma teoria. Porque eles querem pegar as bolinhas. Não, mãe. Sim, é por isso. Porque as bolinhas são filho dele. Ah, pode ser, porque no jogo original... Ah, porque é uma dupla. Ele tinha que comer as bolinhas, entendeu? Pra ganhar. E aí, como vocês estão pegando, ele quer comer vocês. Ah, é claro, né? Porque daí ele tem bolinhas em triplo, em quádruplo. É, você entendeu? Aham, que tá dentro de vocês. Ali, ó, eles têm proteção, tá vendo? Onde? Ali, já acabou. Ai, tinha uma bolinha azul atrás do circo. Aninha, cuidado! Mami! Oi! Vamos lá ver! Sim, mano, é igual na vida real! Outro mapa! Oi, mano! Não! Ai, ah! Você caiu em outro mapa, é muita sorte! Vamos! Pega o carro! Azul! Será que a gente... Aninha, era pra pegar um carro! Ah, não, a menina vai chegar antes! Já desistiu? Desisti já! Não! Óbvio! Eu subi de carona, vamos dar carona! Coitadinho dele, ele não vai conseguir andar com o carro. Olha, mano, tem bolinha ali, ó. Aquela bolinha da Serrara, ela tá andando. Não, Aninha, o Pac-Man. Não é, mãe. Aninha. Tá, mas eu não a vi. Ai, meu Deus, a Aninha tá brincando com o perigo. Você viu? Pega o carrinho. Ela foi com medo, mãe. Ah, o quê? Morri. Ai, o Pac-Man deu um hit na Aninha, galera. Então, se vocês gostaram desse vídeo, já deixa o like. Se inscreve. E ativa o sininho das notificações. Um beijo da Aninha. E um beijo da Mami. Tchau, tchau.